Olá, meu nome é Fernando Gabriel, eu sou do Departamento de Projetos e Desenvolvimento da Unil e vou falar para vocês como que é os passos para a instalação do software ODP 260 e ODP 480. Ambos têm conexão via cabo USB. Então você, através do seu computador, você consegue fazer todo o gerenciamento e o processamento desses processadores. Eu estou usando uma máquina que usa o Windows 7. Ele é 64 bits, mas também pode ser para 32 bits. É bem simples. A gente vai lá em painel de controle. Chegando em painel de controle, lá tem sistema de segurança. Abri o sistema de segurança, logo aqui, ó, sistema gerenciador de dispositivos. Então a gente vai abrir o gerenciador de dispositivos, ele vai abrir essa tela aqui. Então tá aqui, ó, Fernando Gabriel. Aqui portas com, né? Pode ver, tem aqui, ó, um serial port com 6. Se você está com algum problema para fazer a configuração, é esse espaço. Você vai lá painel de controle, né? Vou repetir aqui para ficar bem fácil. Vai em painel de controle, sistema de segurança, gerenciador de dispositivo, ele abre a tela aqui, né? Então ele vai aparecer que porta que está aqui para você. Ah, achei, porta 6. Então eu vou lá no meu dispositivo, deixa eu minimizar aqui. Vou lá, o ADP, é que eu estou conectado aqui com o ADP 480, então vou abrir ele, né? Ele vai abrir a janelinha, que é essa daqui. Então selecionar a porta com, então é a 6, ele vai até 32 portas, né? Selecionei a 6, vou pedir para ele conectar, tá lá conectando, tutorial, né, que é o preset que eu salvei, é bem simples, não tem muito que... Daí eu vou fazer o seguinte, eu vou desconectar a minha porta, minha conexão USB aqui, ele vai perder o sinal, eu desconectei, daí vou lá, painel de controle, né, gerenciador de dispositivo, daí ele não aparece aqui, ó, não tá aparecendo nada, vou conectar de novo aqui a minha porta USB. Tá conectando, ele vai fazer a leitura. Vai aparecer lá, ó. Porta 6. Se você tiver com algum problema com relação a achar a porta, você pode aqui dar um duplo clique. Aqui, vem port. Avançado. E você pode mudar a porta. Qualquer uma. Então, aqui porta 6. Dá um ok. Eu sugiro que você sempre que faça isso, você desconecta o cabo USB e desligue o processador e ligue ele novamente. Daí, depois de ligado, daí você coloca de novo conectado no computador. Feito isso, é só brincar, se divertir um pouquinho. Eu espero ter ajudado. Qualquer informação que vocês queiram, pode entrar em contato com a gente pelo e-mail treinamento@unil.com.br. Certo? Um grande abraço a todos e fiquem com Deus. Um abraço.